começar. Não, só esse quadro aqui vai falar de noivas. Aí depois volta ao normal. Uhum. Aqui a gente entra às 7h30 da manhã para fazer o melhor programa do Brasil. É, meu chefe. O melhor do Brasil é aqui. Prontíssimas. As bibas versus bofs. Eu bof, ela biba. Daí ele fala, não, e puxa para lá. E daí assim, quando ele te puxar, você vai... Uhum. As bibas de Gretchen. É difícil ser biba, é difícil ser biba! Ai, você vai me procurar, vai ver que o seu grande amor sou eu. Me beija, me ama de novo, faz amor gostoso. Vai começar o Ciência, hein? Aguardem! Eles falaram que vão zoar a chefa, eu falei, ela nunca deixou. É, a gente faz no bom sentido. É, por que eu faço no mau sentido? Não sei. É, também não. Ó, exclusividade, na última experiência que a gente fez, o que aconteceu? Tomou uma facada. O atirador de faca. Esses líquidos nunca devem ser manuseados por amadores, porque eles são extremamente perigosos. Mas pra diversão e sabendo o que faz, é muito legal. Tamo aqui, hein? Gatinha Helena na área! Beijão, sucesso! O pessoal da novela ali, ó. Tem umas moças bonitas. Filma lá, cara. Fica filmando a gente. Do doutor responde, quem ficar em mais tempo ganha R$2.000, é isso, Val? Gostaram do programa? Um beijo, viu? Tchau!